Então o plano ainda é oficialmente seguir o Snatcher, é isso? É. Algum problema? Tirando o fato de que a gente não sabe onde ele tá ou pra onde estamos indo? Não. Ótimo plano. Só tem um jeito de descobrir. Vamos descer até lá. E aqui vamos nós. Eu fico com isso. Olha o que eu achei. Eu odeio muito aquele som! Aí vem eles! Esperava por essa, vai! Alguém pode me ajudar? Te peguei.
Você não tá com muita sorte. Bom, quer saber? Por estranho que pareça, os casulos são um bom sinal. Quer dizer que estamos no caminho certo. Até melhor se a catacumba levar até aquela mina lá embaixo. Agora é meu. É demais. Você está fazendo isso? Podemos usar isso.
Pois é, um monte de casulos por aqui. Ele voltou! E aí vem seus amigos. Só deve ter uns milhares aqui embaixo. Del, você não tá ajudando. Ok, isso não tá com cara boa. Vou fazer bom uso disso. Thank you.
atirar! Acabou a festa. Todo mundo bem? É, vamos abrir aquele portão. Certo, vamos de uma vez. Ah, uma ajudinha aqui? Procurando uma mina de ósmio, por que estamos aqui embaixo? A gente vai onde os Snatchers forem. Quem sabe essas catacumbas se juntam com a mina. Quem sabe? Essas catacumbas devem ter centenas de anos. É, talvez 700, 800 anos. Então, todos que enterraram aqui embaixo, quem eram eles? Guerreiros, reis... Magos? Não vai me deixar esquecer disso, né? Não, não vai rolar.
Vamos, tem mais um andar para procurar. Ah, porta grande. Tô aprendendo a odiar portas grandes. É minha. Preciso de uma mão. Gente, ou estamos no caminho certo ou temos o pior azar do mundo. Ei, por que não os dois? Já tô indo. Ah!
Tá legal. Tá na hora de cair fora. Faz tempo que não vemos nenhum Snatcher. Eu fico com isso. Preciso de uma mão. Então, Del, você disse que reis eram enterrados aqui. Aquele cara com certeza era rei de alguma coisa. Thank you.
avançar. Aguenta firme, logo estarei aí. Tá, a gente tem que passar por ali e seguir aquele Snatcher. É, claro, mas... como? Alguém achou alguma coisa? Ei, tem um buraco embaixo dessa coisa. Me ajuda a empurrar. Valeu. A gente pode não jogar pedra, papel e tesoura dessa vez? Ou como o Del gosta de dizer, papel, papel e papel? Engraçado. Muito engraçado. E agora estamos onde? Essa é fácil. Perdidos. Pelo menos saímos das catacumbas. Vamos achar aquele Snatcher. Alguém se candidata a cortar aquela porcaria? Se a gente quiser achar esse Snatcher, vamos ter que nos separar. Eu vou por cima e dou cobertura. Monte de Swarm, mas tem um Snatcher! Mata os caçadores aí! Todos os drones daqui de cima! Ei! Precisamos de ajuda! Ah, ótimo! Munição! Outro drone morto! Estamos indo! Não tem cobertura! Precisamos de apoio aqui! Deixa! Ugh!
Mais drones! E eles não saem dali! Tenta flanquear! Você ouviu? Vamos pra lá! Trabalhe em equipe. É, que pena que a gente ainda não tem ideia de pra onde ir. Detalhes. Demais. Nuba, meleca de porta. Em contos de fadas, seguimos migalhas de pão. Nós, portas de meleca. Parece que finalmente encontramos a mina. E mais Nedgers. Estão indo direto pra lá. Agora, como vamos segui-los? Seguindo? Até embaixo. Ah, claro, por que não? Podemos usar aquele velho transportador de minério. Parece um elevador pro inferno. Que ótimo. Porque é pra lá que vamos.